Olá, tudo bem com você? O vídeo de hoje é muito importante para você que vai fazer a segunda fase da prova da OBMEC, a Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. E o vídeo de hoje é uma abordagem diferente, porque a gente vai falar sobre como a prova é corrigida. Eu acho isso muito importante porque geralmente isso não fica acessível para os alunos que fazem a prova, tá legal? Então, se você está aí querendo ganhar uma medalha de ouro, prata ou bronze, eu acho muito interessante que você saiba, pelo menos, como que essa prova costuma ser corrigida, tá? Ah, mas você já corrigiu a prova? Bom, honestamente, eu não. Mas eu tenho alguns conhecidos que já corrigiram a prova da UBMEP e eles me contaram mais ou menos como que funciona a correção, tá legal? Então é com base nisso que a gente vai fazer o vídeo de hoje e também para você entender como que você consegue ganhar mais ou menos pontos quando você estiver lá na hora da prova. Bom, se você já anda estudando para a segunda fase da OBMEP, você já sabe que as questões têm mais ou menos essa carinha aqui. Ou seja, tem um pequeno enunciado e depois tem a letra A para você responder, tem a letra B, tem a letra C, tá? Algumas questões têm a letra D, mas enfim, tem mais ou menos essa cara aqui. E se você olhar com atenção, a gente tem dois retângulos marcados em cinza ali no final de cada item. E muito cuidado com eles. Na hora da sua prova, você não pode tocar nestes retângulos sob nenhuma hipótese, tá? Porque sua questão pode ser anulada. E por falar nisso, eu quero dizer algo aqui que é bem importante, principalmente para você que não fez a prova da OBMEC. Eu sei que para alguns vai parecer um erro básico, mas acredite, é um erro muito comum dos alunos, principalmente do nível 1 e do nível 2, que fazem a prova. É onde responder a questão. Como assim? Bom, você na hora da prova vai ter uma folha de rascunho que você pode escrever, fazer desenho, fazer o que você bem entender nessa folha, porque os corretores não vão nem olhar, tá legal? Essa folha é simplesmente para você fazer o rascunho e errar a conta, é ali o lugar para você fazer isso, tá? O esboço das resoluções. A resposta em si você vai colocar na própria folha onde está escrita a pergunta. Mas atenção, por exemplo, aqui você tem o item A que está perguntando alguma coisa. Muita gente na prova acha que a resposta deve estar na linha de cima e coloca a resposta em cima da pergunta, tá? Na linha de cima. Isso não pode, tá legal? Por quê? Porque o que você tem que fazer é o seguinte: você tem que escrever a resposta embaixo do item, tá? E não em cima, senão isso pode fazer você não ganhar ponto nenhum nas questões, mesmo que você faça certo. É um erro bem básico, eu sei, mas muita gente mesmo cometeu isso, então muita atenção. Isso aqui é importante. Cada questão vale 20 pontos e no total temos 120 pontos. A prova vale 120 pontos. Tá. E você deve ficar bem curioso para saber quantos pontos você vai fazer na prova. Mas, infelizmente, a OBMEP nunca vai falar isso. Como assim? Aqui estão os premiados de um determinado ano. Você tem o nome, você tem a escola, você tem o município, você vê ali se a pessoa ganhou ouro, prata, bronze, menção honrosa, mas não tem a nota em lugar nenhum. Você nunca vai saber a sua pontuação, tá legal? Infelizmente, tá? Mas é importante que você saiba que cada questão vale 20 pontos. Isso é importante na hora da prova pelo seguinte motivo: independente de uma questão inteira ser fácil ou difícil, ela vai valer 20 pontos. Então, a questão 1 da prova vale 20 pontos e a questão 6 da prova, que costuma ser um pouco mais difícil, vale 20 pontos também, tá legal? Mas lembre-se, são seis questões e dentro de cada questão você tem letra A, letra B, letra C, tá? Somando essas letras A, letra B, letra C, você tem os 20 pontos da questão, tá legal? Falando um pouquinho sobre os prêmios, aqui estão a quantidade. Você tem aí 200 medalhas de ouro para o nível 1 e para o nível 2, 100 para o nível 3. No caso de medalhas de prata, você tem 500 medalhas para cada nível. Medalhas de bronze, você tem 1.500 para cada nível. Menção honrosa, são mais de 15 mil para cada nível, tá? Isso só falando de escolas públicas. E se por acaso você é de escola particular, de uma escola privada, o que que acontece? Também existe uma premiação. Como você vê aí, algumas medalhas de ouro, prata, bronze, menção honrosa. Eu já vi muito aluno de escola particular reclamar que a premiação das escolas privadas é muito baixa, são muito poucas medalhas. Mas lembre-se, no Brasil existem muito mais escolas públicas do que privadas. Então, proporcionalmente falando, faz sentido ser essa quantidade, tá legal? Num aspecto geral, é mais ou menos assim que a coisa funciona. Pensando em todo mundo que passou para a segunda fase, a parte que está marcada em verde nesse gráfico ganha medalha. E a parte que está marcada em vermelho ganha menção honrosa. Já a parte que está marcada em verde não ganha nenhum prêmio, tá? Mas aí você pode se assustar.
Acontece que tem muita gente que passa para a segunda fase e não vai. Então o gráfico é um pouco mais assim, tá legal? Aí você já percebe que a fatia azul de medalha fica maior, a fatia de menção honrosa fica quase metade do gráfico e alguns ali não ganham medalha, tá? Lembrando que dessa galera toda aí que está marcada nesse gráfico, muita gente nunca fez a prova, muita gente não sabe que tem que justificar, muita gente vai lá e não vai conseguir fazer nada. Tá? Então, se você estudou um pouquinho, a chance é grande de você ficar ou na parte ali das medalhas ou pelo menos na parte de menção honrosa. E para a premiação, o que que acontece? Não existe uma nota mínima para você ganhar medalha de ouro, prata ou bronze. A gente viu que a prova vale 120. Mas o que que acontece é o seguinte: é feito um ranking de todos os alunos, do primeiro para o último. Então, nesse exemplo aqui, pode acontecer de uma pessoa que tirou 112 pontos ganhar ouro, uma pessoa que tirou 71 ganhar prata, uma pessoa que tirou 52 ganhar bronze, tá? Não existe uma nota de corte, uma nota mínima para você ganhar uma premiação. Depende da sua classificação. Pode acontecer isso, ou pode acontecer, sei lá, da prova vir muito difícil e uma pessoa que acerta 60 pontos dos 120 já ganhar a medalha de ouro, tá? Isso é um caso mais extremo, mas é só para você entender que não depende da nota e sim da sua classificação em relação aos outros. Mas ainda assim você pode estar se perguntando: poxa, quantos pontos será que eu tenho que fazer para ganhar uma medalha de ouro, uma medalha de prata? Como é que funciona isso? Bom, a prova vale 120. Tem um vídeo no canal Só o Mi que explica que você precisa tirar mais ou menos uns 100 pontos para conseguir ali a sua medalha de ouro, tá? Já no canal do Diego Marques, ele diz que acima de 90 é bem comum que as pessoas consigam uma medalha de ouro, tá? Isso varia de acordo com a prova, de acordo com o nível, de acordo com o ano, tá? Mas é mais ou menos nessa faixa. Você não precisa gabaritar a prova para ganhar ouro, tá? E para ganhar medalha de prata, medalha de bronze, também não. Então, aqui, já com base nesses dois vídeos, eu fiz uma tabelinha mostrando mais ou menos a sua pontuação, a pontuação que você precisa tirar mínima para conseguir uma medalha. Como eu disse, depende da classificação, mas não varia tanto assim de um ano para o outro, tá? Então, se você tira ali na faixa de 90, 100 pontos, você tem boa chance de ganhar uma medalha de ouro. Se você tira acima de 50, acima de 60 pontos, se você faz mais da metade da prova, você provavelmente consegue uma medalha de prata. E medalha de bronze, você fazendo menos da metade da prova, a chance é considerável de você conseguir uma medalhinha. Então, se você conseguir aí uns 40, 45, de repente 50 pontos dos 120, há chances de que você ganhe uma medalha. Voltando às questões. Bom, a gente viu que cada questão vale 20 pontos, só que uma questão tem letra A, letra B, letra C. Como é que fica isso? Bom, você, se você já fez provas anteriores, você já deve ter notado que o item B é mais difícil que o item A, o item C é mais difícil que o item B, tá legal? Então vai ficando cada vez mais difícil. Então faz sentido que que os últimos itens façam mais pontuação para você do que os itens mais fáceis. Então aqui eu tive acesso ali à pontuação de cada item da prova da UBMAP 2018 do nível 1, e aqui está para você ter uma ideia. Como assim? Olha essa tabela aqui. Veja, a letra A de cada questão vale 6, 4 ou 2 pontos, tá? Letra B costuma valer 6 ou 8 pontos, e a letra C, que é mais difícil, costuma valer 8 ou 10 pontos, tá? Ali a gente tinha uma questão que tinha até o item D que valia 8 pontos. Então, só para você ter uma ideia, se você faz todas as letras A da prova, você tira aí uns 24 pontos. Dá para garantir medalha? Não dá. Você tem que fazer as letras B e letra C também, tá legal? Mas é só para você ter uma ideia da importância de cada item na prova. Beleza? Aqui temos outro exemplo do nível 3, que foi o que eu consegui também de 2018. Veja, os itens A valem menos pontos, os itens B costumam valer aí uns 6 ou às vezes 8, e o item C às vezes vale 8, às vezes vale até 10 pontos, tá legal? Então, quanto maior a dificuldade do item, mais pontos vale. E agora a parte mais importante desse vídeo é essa daqui. A gente vai resolver uma questão, tá legal? Que é bem tranquilinha, e a gente vai entender como que a prova é corrigida com base nessa questão. Beleza? Então vamos lá. O sapinho da figura pula de uma pedra para uma pedra vizinha, dando voltas em torno do lago. Por exemplo, se ele pular duas vezes a partir da pedra A no sentido horário, ele vai parar na pedra C. E aí você tem o item A. Vamos dar uma olhada nele. Partindo da pedra A, em qual pedra o sapinho vai parar após pular 15 vezes no sentido horário?
Veja, esse item é bem simples, não tem nem que fazer muita conta, é só você dar uma olhada boa ali na figura que você consegue resolver. Então o sapinho vai pular de A para B, para C, para D e assim por diante. Então é só você contar até 15 que você vai chegar na conclusão que o sapinho vai parar na pedra G. Bom, é um item muito fácil, muito direto ao ponto, como é que você faz para responder? Aqui está o detalhe. Veja, eu tive acesso aqui à pauta de correção das pessoas que corrigem a prova da OBMEP, da segunda fase, dessa questão aqui em específico, tá? Para mostrar para vocês. Veja, o item A valia 4 pontos e era 5 para você conseguir ganhar o ponto. Escrever que o sapinho irá parar na pedra G, com ou sem justificativa. Como esse item era muito simples, muito direto ao ponto, você não precisava nem justificar nada e só colocar ali o resultado final, que era a pedra G. Mas tem um detalhe, você na hora da prova não vai saber se a questão vai considerar com ou sem justificativa. Então, por via das dúvidas, justifique, mesmo que seja uma linha ou duas apenas, tá? Porque às vezes jogar só o resultado ali, deixar ele solto, pode ser meio arriscado, beleza? Então, um exemplo de resposta que ganharia nota máxima e sem fazer você perder ponto por besteira, era só colocar que o sapinho vai parar na pedra G. Vamos dar uma olhada aqui no item B agora. Novamente, partindo de A e começando no sentido horário, o sapinho pula 2.018 vezes e sempre muda de sentido cada vez que o número de saltos for um múltiplo de 8. Em qual pedra ele vai parar? Ok, nesse item aqui você precisava identificar o padrão. Você olhava ali na figura, contava 8 pulinhos e percebia que no oitavo pulo o sapinho ia parar na pedra I, tá legal? Quando ele chegasse naquela pedrinha, ao invés de ficar pulando no sentido horário, ele ia ficar pulando no sentido anti-horário. Então, ele ia dar mais 8 pulos, e quando ele desse 16 pulos, ele ia voltar para a pedra A. Bom, 16 é múltiplo de 8, então ele estava no sentido anti-horário, ele volta para o sentido horário. Se ele está na pedra A, ele vai pular para B e assim por diante. E ele volta para a pedra I. Então ele sempre faz esse percurso. Da A ele vai até a pedra I, depois ele volta até a pedra A, depois ele vai até a pedra I e assim vai para sempre. Então qual que era a ideia aqui? Veja que depois de 16 pulinhos, o nosso querido amigo sapo ele vai parar na pedra A de novo. Então a cada 16 pulos ele está na pedra A. Com base nisso, se eu pegar o 2018 e dividir por 16, eu vou me preocupar com o resto da divisão. Por quê? Pelo seguinte motivo, eu faço a conta aqui, o resultado dá 126, mas não importa, o que importa é o resto, e o resto é 2. Ah, e daí? E daí que é o seguinte, quando o sapinho está no pulo 2016, ele chega na pedra A. Por quê? Porque daí o resto seria zero. Como o resto é 2, ele fez esse movimento de ir até a pedra I e voltar até a pedra A 126 vezes, e depois deu mais 2 pulinhos. Então, se ele estava na pedra A, ele deu mais dois pulinhos, ele foi parar na pedra C, beleza? Então, essa seria a resposta, ele vai parar na pedra C. E aí eu te pergunto, como que é a correção? Esse item, ele é um pouquinho mais difícil que o item A, certo? Então, ao invés de 4, ele vale 6 pontos. E aqui está a pauta de correção. Veja que você podia muito bem ganhar nota parcial nessa questão, porque tem três detalhes ali que você tem que se atentar e cada um valia 2 pontos. Então, para ganhar 2 pontos, você tinha que identificar o padrão, que o sapinho retorna à pedra A depois de 16 pulos. Você ia ganhar mais 2 pontos se você simplesmente fizesse a divisão e chegasse no resto 2. E ia ganhar os últimos 2 pontos da questão se percebesse que, com base nesse resto 2, o sapinho ia parar na pedra C depois de 2018 pulos. Tá legal? Então você pode ganhar nota parcial e é assim que a prova é corrigida, tá? O corretor vai lá e vai olhar item por item. Então ele vê, a pessoa calculou que de fato, depois de 16 pulos, o sapo volta à pedra A, 2 pontos. Ah, a pessoa foi lá e fez a divisão de 2018 por 16 e teve resto 2, mais 2 pontos. Ah, a pessoa concluiu que o sapinho vai parar na pedra C, mais 2 pontos. É assim que a prova é corrigida. Então, uma forma de você ganhar nota integral nesse item, por exemplo, seria escrever mais ou menos o seguinte, que cada 16 pulos o sapinho volta para casa A. E como 2018 divididos por 16 deixa resto 2, o sapinho vai parar na pedra C. E aí você ganhava a nota integral nesse item. Item C é o último dessa questão e, como você deve imaginar, é um pouco mais difícil que os anteriores. Finalmente, partindo de A e começando no sentido horário, o sapinho pula 810 vezes e sempre muda de sentido cada vez que o número de saltos for um múltiplo de 8 ou um múltiplo de 12. Em qual pedra ele vai parar? Ok, nesse item aqui você tinha que identificar outro padrão, tá legal? Era um pouquinho mais difícil, mas também dava para fazer.
Veja, o sapinho parte de A no sentido horário. Então, depois de 8 pulos, ele chega na pedra I, tá legal? Como é um múltiplo de 8, né? Ele vai trocar o sentido. Ele estava indo no sentido horário, ele vai passar aí no sentido anti-horário. Muito bem. Quando ele chegar no 12º pulo, ele vai estar aí na pedra E. Como 12 é múltiplo de 12, ele vai trocar de sentido de novo. E aí ele vai dar até o 16º pulo, vai voltar na pedra I, se você olhar com atenção. E como 16 é múltiplo de 8, ele vai trocar de sentido mais uma vez. E ele vai pulando 17, 18, 19, 20 pulos, 21, 22, 23, 24 pulos, ele vai estar na pedra A de novo. Olha aí que interessante. Na pedra A, 24 é múltiplo de 8 e de 12, daí ele vai trocar de sentido. Então veja, depois de 24 pulos, o nosso sapinho vai parar na pedra A de novo. E se você parar para pensar, pode até fazer ali o sapinho dando 48 pulos, a cada 24 pulinhos, o nosso sapo vai voltar à pedra A. Achamos o padrão. Bom, e a questão pergunta em qual pedra ele vai estar no pulo 810. A estratégia é a mesma. A gente pega o 810, divide por 24, que foi o padrão que a gente encontrou. Dá 33, mas isso não importa, o que importa é o resto, e o resto é 18. Quer dizer que o sapinho vai dar 33 ciclos, 33 padrões que a gente identificou, e depois ele vai dar 18 pulos. Então ele está na pedra A e ele vai dar 18 pulos. Ele vai parar na pedra I, certo? Daí deu 8 pulos, então ele vai trocar de sentido, vai dar mais 4 pulos, vai parar na pedra E, deu 12 pulos até aí, beleza? 12 pulos, e daí, como 12 é múltiplo de 12, ele vai voltar ali e trocar de sentido. Quando ele der 16 pulos, ele vai estar de novo na pedra I. E de novo ele vai trocar de sentido. 16 pulos. 17 ele vai pular para a pedra H. 18 ele vai pular para a pedra G. Então é exatamente ali, na pedra G, em que o sapo vai parar. Bom, como você deve ter notado, esse item é um pouco mais difícil. Então ele valia 10 pontos. E mais uma vez você podia ganhar nota parcial ou integral aqui. Você ganhava 4 pontos se percebesse que o sapinho volta à pedra A depois de 24 pulos, certo? Você ganhava mais 2 pontinhos se você fizesse a divisão de 810 por 24 e chegasse no resto 18. E você ganhava mais 4 pontos se você percebesse que o sapinho ia parar na pedra G ali quando ele desse 810 pulos. Então, uma forma de você responder essa questão e ganhar todos os pontos seria mais ou menos o seguinte. O sapinho volta à pedra A depois de 24 pulos. Esse foi o nosso padrão que a gente encontrou. Como o resto da divisão de 810 por 24 é 18, o sapinho vai dar 18 pulos após chegar na pedra A. Assim, sabendo que o sapinho muda de sentido ali em múltiplos de 8 e de 12, ele vai parar na pedra G. E aí você ganhava os 10 pontos de acordo com a correção ali que as pessoas que vão corrigir a sua prova têm em mãos. Tá legal? Bem, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, espero que você tenha achado interessante, espero que isso te ajude na hora da sua prova, saber como é prova corrigida para não perder ponto por besteira, tá legal? E é isso. Espero muitíssimo que você vá bem na prova, espero que você tenha gostado. Muito obrigado por acompanhar o canal e os vídeos. Um grande abraço para você, ótimos estudos e até a próxima!